Ó, aqui com ela já montada, repare que foi montado aqui, né, os parafusos certinho, né, e tem mais uma coisa para montar aqui, e bem aqui assim, tem um parafuso, você pode tirar esse parafuso com um alicate. Dá mais um pause aqui para depois eu poder estar continuando. Aqui já com a arruela e a porca colocada. Vamos lá fazer as conexões. Aqui as conexões são simples, é só ir localizando os plugs e encaixando de maneira bem correta, sem forçar. E é isso aí. Tá meio sem luz aqui, mas já com os plugs já tudo colocado certinho. Foi fácil, simples. Aqui já no lugar foi necessário aqui. Essa chave aqui faz parte de um jogo de catraca que eu tenho, entendeu? Uma chavinha. Eu não sei a medida dela, mas é pequenininha, entendeu? Então faz parte do jogo de catraca. O encaixe da tampa aqui foi muito fácil, eu só coloquei ela aqui dessa forma aqui, em pé e pressionei. Para retirar é só alavanquear ali com a chavinha de fenda ali do lado esquerdo. A tampa tá ali já. Tá muito escuro aqui, que é uma área de trabalho em construção, não tá dando para ver. Aqui já em funcionamento, né? De repente a câmera aqui ficou meio ruim no escuro, mas chain ender aqui finalizando, né? Desliguei e depois só pôr a capinha de cima, né, que já vem já com o console.